lá, a importância desse evento para nós é, primeiramente, poder patrocinar, participar da organização e planejamento de uma Olimpíada realizada pela primeira vez na América Latina. E isso coincide com o lançamento da nossa marca nova, a Latam Airlines, que é o resultado da união entre TAM e LAN, o que pela primeira vez na história da aviação também resulta no, na criação de uma marca diferente daquelas duas que se uniram e que expressa um continente. Então, eu acho que é um momento feliz, uma coincidência feliz. Eu acho que isso tem tudo para mostrar que o Brasil é capaz de organizar um evento desse porte mundial, de receber as pessoas muito bem. E eu acho que para nós, qual é a grande vantagem? É a visibilidade da nossa marca. É transportar pessoas, pessoas que representam cerca de 1 milhão de passageiros adicionais no sistema doméstico do Brasil, por conta do evento, nas nove capitais, das quais nós temos potencial de atingir até 50%, dada a nossa presença estratégica nessas cidades e dado o porte da nossa empresa no mercado internacional. Acho que das empresas da região, a Latam é a mais bem posicionada para capturar também os passageiros que vêm do exterior, recebendo-os bem e fazendo-os circular, ter uma boa experiência de viagem, de recepção nesses aeroportos todos.